E no vídeo de hoje vamos jogar cara a cara gigante dos youtubers. Eu sou o time vermelho e eu tenho certeza que eu vou arrasar muito, porque eu sempre fui muito boa nesse jogo. E se vocês estão torcendo pra mim, já coloca aí hashtag Bia. E se você acha que o time roxo vai ganhar, comenta a hashtag time roxo. Pra quem não sabe como funciona o cara a cara, é o seguinte: aqui tem vários youtubers, são iguais dos dois lados, e cada uma vai sortear um youtuber, vai ser sorteio. Só que o coleguinha da outra cor não vai saber qual é o seu youtuber. E tem que adivinhar perguntando características do seu youtuber, né? Então, vamos começar essa brincadeira e vamos ver quem vai acertar primeiro o youtuber da coleguinha. Ou se vocês aí de casa vão acertar primeiro. Quero ver, pode ser que o pessoal de casa acerte também mais rápido que vocês. Verdade, vão jogando aí com a gente. Vão chutando quem vocês acham que é, o youtuber vermelho e o youtuber roxo. Atenção, Salvador! Dia 28 de julho, eu vou estar fazendo um show aí no teatro para vir às 16 horas. Vamos nos divertir muito! E no final do show, eu tiro foto com todas as crianças. Ligue para os ingressos fixados nos comentários. Já sorteei qual é o meu youtuber e você aí de casa vai ter que tentar adivinhar junto com a Belinha aí. Vamos ver se vocês vão conseguir. E o meu também já foi sorteado e eu duvido vocês acertarem. Vão chutando aí quem é o youtuber vermelho e quem é o youtuber roxo. Vamos começar de forma justa, tirando par ou ímpar, pra ver quem vai fazer a primeira pergunta. Vai! Você quer o quê, Bela? Eu quero ímpar. Então, par. Um, dois, três e... já! Pá! Então, Bia, você começa fazendo as perguntas. Bom, vamos lá começar com a minha pergunta e eu tenho certeza que ela vai ser muito boa, que eu vou conseguir eliminar um grande número de youtubers agora. E a pergunta é a seguinte, Belinha, o seu youtuber por acaso é um menino? E não, o meu youtuber não é homem. Bom, a Belinha falou que o youtuber dela não é menino, então eu vou abaixar todos os meninos que nós temos aqui. E eu acho que eu me dei muito bem com essa pergunta, porque eu já vou eliminar, assim, bastante youtubers. Por exemplo, não é o Lucas Neto. Também não é o Muçulmano. Também não vai ser o Lucas Rocha. Nem o Estevam. Nem o Vini Bu. Nem o Alex Go. E também não é o Enaldinho, ou seja, é alguma dessas youtubers que restou. Mas qual, gente? Porque mulheres têm mais. É, Bia, você vai ter que caprichar na próxima pergunta pra tentar eliminar bastante. Mas eu achei que eu já fui muito bem nessa primeira pergunta e já eliminei bastante. Eu também achei, Bia, você foi muito boa. Minha vez de perguntar. E, Bia, o seu youtuber é uma menina? A Belinha mandou muito bem na pergunta, perguntou se é uma menina e sim, essa youtuber é uma menina. Ou seja, eu vou tirar as mesmas pessoas que a Bia, todos os meninos. O Estevam, o Vini Bug, o Alec Go, o Enaldinho. Isso aí, vai tirando todos aí. Enquanto isso, eu vou perguntar agora pra Bia qual a próxima pergunta dela. Mas olha só, vocês estão empatadas, cada uma, com inclusive as mesmas pessoas. Será que vocês sortearam o mesmo youtuber? Pode acontecer também. Então, Bia, capricha na pergunta. A minha próxima pergunta, eu acho que eu vou conseguir eliminar algumas youtubers. Vai ser Belinha, a youtuber do time roxo, é loira? Então, galera, eu acho que eu vou ganhar, porque eu tenho umas perguntas aqui na minha cabeça muito boa. Mas vamos responder a pergunta da Bia. E bom, Bia, a resposta é não, a minha youtuber não é loira. Gente, a Belinha disse que não é loira. Isso quer dizer que eu já vou eliminar algumas youtubers aqui, né? Por exemplo, a Vitube, olha só, é loira, então não é a Vitube. Tchau, Vitube. É, a Virgínia também é loira, então não é a Virgínia. E também não é a Aninha. Poxa, gente, eu achei que eu ia eliminar mais youtubers, mas nem foram tantas assim dessa vez. É verdade, gente. Olha só, ainda sobrou a Manteiga, a Júlia, a Emily Vick, a Lorena, a Papilha, a Luluca, a Camila Loures e a Shirley. É, eu acho que eu não mandei muito bem nessa pergunta agora. E a minha próxima pergunta é... Bia, a sua youtuber está com uma roupa preta?
Gente, a Belinha foi muito criativa nessa pergunta. E parece até que ela sabe, porque sim, a minha youtuber tá com uma roupa preta. Então eu posso tirar quem? Luca, Vitube, Papile, Lorena Pina e Manteiga. Ou seja, gente, sobrou aqui a Shirley, a Camila Loures, a Emily Vick, a Virgínia, a Aninha e a Julie. Ainda tem chances de vocês terem tirado a mesma youtuber. Mas olha só, da Belinha sobrou 1, 2, 3, 4, 5, 6 youtubers. E a sua, Bia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Belinha, a minha próxima pergunta... Eu, pelo menos, acho que eu vou conseguir eliminar bastante youtubers. Eu tô apostando todas as minhas fichas nessa pergunta. E é o seguinte... Essa youtuber aí do time roxo... Tem o cabelo colorido? E a resposta é não, Bia. A minha youtuber não tem cabelo colorido. Então isso quer dizer que eu vou eliminar todas de cabelo colorido. Todas? Ah, sim, de cabelo colorido. De cabelo colorido. Quem que tem cabelo colorido aí? Olha, gente, a Manteiga tem cabelo colorido de azul. Sim. A Julie também tem o cabelo colorido. É, várias cores, inclusive. De colorido. A Emily Vick também tem o cabelo colorido. Verdade, tem mesmo. A Papilha, ó, também tá. Tá colorido aí, tá rosa com preto, verdade. A Mariana não. A Shirley também tem o cabelo colorido. Verdade. E, eu acho que a Camila Loures não conta. Eu acho que... não conta porque colorida, tipo assim, rosa. Com alguma cor diferente, né? Então sobrou 3 youtubers. A Lorena, a Camila ou a Luluca. É uma dessas, pessoal. Então comenta aí muito pra me ajudar quem vocês acham que é. Qual das três será que é a youtuber roxa? Agora eu vou fazer uma pergunta que se a Bia responder sim, eu já ganho. Sério? Sério. Qual é a pergunta? Bia, a sua youtuber tem filhas? Calma, calma, Bia, não responda essa pergunta, porque até se você responder sim, a Belinha disse que vai ganhar. Comenta aí, gente, vocês acham que a Belinha vai ganhar? Sim. Ou que a Bia vai ganhar? E qual vocês acham que é o youtuber de cada uma? Vocês já conseguiram adivinhar? Gente, eu tô pensando aqui, mas tem várias youtubers que têm filha. Mas então, Bia, responda. A sua youtuber tem filha? É, vale filha cachorra? Não, né? Só filha humana, né? É. É, então, não. Minha youtuber não tem filha. Então, eu vou tirar a Virgínia. Só a Virgínia? Acho que só. Poxa, Bela, então sua pergunta não foi lá das melhores. Belinha, eu vou fazer uma pergunta agora que eu acho que eu também vou conseguir eliminar bastante. Que é o seguinte. A sua youtuber... É menor de idade, ou seja, tem menos de 18 anos. A youtuber não é maior de 18 anos. Gente, então quer dizer que... Você só é. Tira a Camila Loures. Então só pode ser ou a Lorena... Ou a Luluca. Na próxima pergunta eu acerto, eu tenho certeza. E olha só, gente, a Lorena é muito nossa amiga. Se fosse por escolha, talvez a Belinha tivesse escolhido uma amiga. A gente ainda não conhece pessoalmente a Luluca, a gente só conhece pelas redes sociais. Não sei, gente. E aí, vocês acham que a youtuber da Belinha é a Luluca ou é a Lorena? E, gente, as duas começam com L. É mesmo? E as duas são de menor, as duas têm cabelo preto. É, agora vai ser difícil, eu vou ter que pensar numa pergunta muito boa. É verdade, Bia. Bia, a sua youtuber tem cabelo colorido? E a resposta dessa pergunta é... Não, essa youtuber não tem o cabelo colorido. Então eu vou tirar aqui a Julie, a Emily Vick e a Chico. Sobrou a Camila Loures e a Aninha. Então vocês não sortearam o mesmo youtuber, porque a Bia acabou de tirar a Camila Loures e ela já tirou há um tempo a Aninha. Então da Belinha sobrou a Aninha e Camila Loures. E sobraram duas youtubers diferentes pra Bia, a Lorena... Ou a Luluca. E aí, gente, cada uma só tem duas youtubers. Quem vai ganhar essa? Talvez a Bia, porque ela tem a próxima pergunta. Que pergunta eu vou fazer? Eu tenho certeza que com essa eu vou adivinhar. Vai, a próxima pergunta eu já sei o que eu vou fazer. Porque, olha, filma aqui, Lua. Lorena. A pessoa tá vestindo branco? Tá vestindo branco. Ah, entendi. Sim. Então, gente, se tá vestindo branco... Mas a Luca e a Lorena têm roupa branca. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? É, Bia, a Lorena tá com roupa branca em cima e a Luluca embaixo. Eu desperdicei a minha pergunta.
Puta, eu não vi que a Luluca tava. Ah, não, Bia, vacilou, merece perder. Merece perder depois dessa, Bia, sério, sem noção. Não, gente, eu não acredito. Nem adianta ficar vermelha, a Bia ficou vermelha da cor da blusa. Gente, eu só tinha visto a blusa, aí a blusa era branca. Você não perguntou se a blusa era branca, você perguntou se estava vestindo branco. Ah. E a Luluca também tá com a saia branca. Bom, então eu não vou eliminar. Desperdiçou uma pergunta, Bia. A sua youtuber tem cabelo loiro? E aí, Bia? Bom, gente, a youtuber tem umas mechas meio assim, loiras. Conta! Então eu ganhei, Bia, porque eu vou tirar a minha. E só sobra a Camila Loures. A sua youtuber é a Camila Loures, Bia? Sim ou não? Poxa, gente, eu acho que quando eu falei que tinha umas mechas meio loiras, porque olha só, é aquele moreno iluminado o cabelo, né? Com umas mechas assim e a Belinha acertou, é a Camila Loures. Não acredito, Bia! Peraí, agora. Qual era? A sua youtuber tem um clipe, Bela? A minha youtuber não tem um clipe. Não tem um clipe? Então era a Lorena! Então, gente, é isso. A Belinha venceu o cara a cara dos youtubers! Mas, Bia, foi por pouco. Você tinha tudo nas suas mãos, literalmente. Desperdiçou sua pergunta. Que a Luca tava usando uma saia, um short. Que isso que essa garota vai fazer, gente? Acho que é uma calça. Um, dois, três e... É isso, pessoal. Deixa seu like, se inscreve no canal. E comenta se vocês querem mais vídeos de cara a cara. Eu acho que a gente podia fazer a parte 2 com os vilões. Uhul! Cara a cara com os vilões. Amei a ideia. Deixa aí nos comentários. Ou chamar... A vizinha nova, a Vicky, pra gente espionar mais ela, tentar conhecer um pouco mais sobre ela. Faz um tempo que ela tá desaparecida aqui do canal. É verdade. E galera, queríamos falar outra coisa. Belinha tá com uma agenda super bacana de shows! Sim, os shows da Belinha pelo Brasil estão de volta. E olha só, aqui a agenda dela. Temos show onde? Em vários lugares. Vão contando aí pra galera. Caruaru, Belo Horizonte, Salvador! Então, gente, se você é de uma dessas cidades e quer ir pro show da Belinha, corre, os ingressos já estão disponíveis. Peraí, se você não é dessa cidade, já comenta aqui em qual cidade você quer que a Belinha vá fazer. É isso aí, a gente tá de olho nos comentários. E o link para os ingressos vão estar aqui fixado no comentário. E até amanhã! Fica aqui na cara da Belinha de vídeo novo todos os dias. De segunda a sexta, de 5h45 da tarde. E sábado e domingo, às 10h30 da manhã. Um beijo e um coraçãozinho pra vocês. Tchau! Oi, amores! Continuem assistindo o canal da Belinha. E apertem um desses dois vídeos, porque eles estão muito legais. Um beijo e um coraçãozinho pra vocês. Tchau!